Boa noite, amigos e amigas do esporte na TV da noite de hoje, quarta-feira, dia 20 de março de 2019, começando aqui para nós do Rio Grande do Sul e para todo o Brasil, claro, o tradicional outono, o outono gaúcho, mudança de temperatura, a temperatura um pouquinho mais baixa, aquela tradicional sensação de outono chegando mais uma vez, mas noite quente de futebol, rodada decisiva, 11ª rodada do Campeonato Gaúcho, a rodada decisiva da fase de classificação, a rodada que encerra a fase de classificação. Decisiva porque já tem 6 equipes garantidas já classificadas, 2 equipes já rebaixadas, que são Veranópolis e Avenida, mas a definição de quem será o segundo até o 8º colocado. Está tudo indefinido, apenas definido mesmo que o Grêmio é o campeão da primeira fase, o campeão simbólico da primeira fase, não perde mais a primeira colocação. E também a questão dos rebaixados, que é o Veranópolis, pela primeira vez na sua história, rebaixado, e a equipe do Avenida de Santa Cruz jogarão a divisão de acesso do futebol gaúcho do ano que vem. Divisão de acesso que tem jogo hoje, jogo muito importante, jogo que começou há poucos instantes na cidade de Erechim, no Colosso da Lagoa. O Ipiranga, 6º colocado do seu grupo, enfrentando a equipe do Igrejinha. O Igrejinha é treinado pelo Everton Fabro, o 3º colocado da sua chave. O Igrejinha que venceu o líder esportivo no último final de semana pelo placar de 1-0, o Igrejinha buscando pontos aí para buscar a classificação para a próxima fase da divisão de acesso. Mas gauchão tem hoje Esporte Clube Novo Hamburgo jogando na capital gaúcho. Novo Hamburgo enfrentando o Internacional, jogo muito difícil. O Internacional, um dos líderes da fase de grupos da Libertadores. O Internacional aí buscando a segunda colocação nessa primeira fase. E o Novo Hamburgo aí buscando uma colocação entre o 4º e o 6º lugar. Ou seja, para fugir do confronto contra a dupla Grenal nas quartas de final. O Novo Hamburgo já matematicamente garantido. O jogo este, Novo Hamburgo e Inter no Beira-Rio 21h30, passará para todo o Brasil pelo canal Sport TV, menos estado do Rio Grande do Sul, que poderá acompanhar o jogo através do Premier. A equipe do Grêmio, o Grêmio já classificado, campeão da primeira fase, jogando em Pelotas hoje, com uma equipe reserva, chamada equipe alternativa, com exceção do Galhardo. Galhardo, que veio do Vasco da Gama, fará sua estreia hoje. O comando do Grêmio será do Vitor Hugo Signorelli, um dos auxiliares do Renato. Então, Pelotas e Grêmio, o Grêmio já garantido em primeiro, e o Pelotas aí buscando uma vaga entre os 8 melhores. Já o Aimoré joga em São Leopoldo logo mais, toda a rodada às 21h30. O Aimoré recebendo a equipe do São Luís de Juí, o São Luís do Paulo Henrique Marques já garantido entre os 8, e o Aimoré do Gelson Conte buscando uma classificação entre os 8. Uma vitória poderá classificar a equipe índia. Mas quem vai falar muito sobre a rodada do Campeonato Gaúcho, ele já acompanhou, se não estou enganado, 15, 16 ou mais jogos dessa primeira fase do gauchão. Primeiramente aqui à minha direita e à esquerda do seu vídeo, eu falo do Cláudio Nais. Muito boa noite, Cláudio. Seja bem-vindo novamente ao Esporte na TV. Boa noite, Daniel. Boa noite, espectadores. Grande prazer estar de volta aqui no programa. São 16 jogos já. 16, eu errei o número ali. Eu tinha apostado 15 no jogo de sábado, né? E ainda assisti domingo o Grenal. Então, vi todos os times. Todos os times, então. Acompanhaste as 12 equipes dessa primeira fase. Eu cheguei a assistir pelo menos um jogo, né? Então, realmente, eu acho que o jogo que definiu que no Brasil não ia cair foi ele ganhar do São José, porque até aquele momento eu achava que o Brasil era o mais fraco. Era candidato ao rebaixamento. Era candidato. O Veranópolis, eu já, desde o primeiro jogo que eu vi contra no Grêmio, era muito inferior. O Veranópolis, que, quando eu me recordo, jogou contra o Grêmio, jogou contra os reservas do Grêmio e também, naquela ocasião, também o Vitor Hugo Signorelli como treinador. Né? Exatamente. Então, não notava-se já que a coisa não ia. E o Brasil estava se encaminhando. E mudou-se, né, o estilo, porque eles trouxeram o técnico do São Bento, né? Pensando já na Série B, 5 jogadores, São Paulo, Rio,
Maranhão, já pensando em Série B, mas nada. Não, não. Gauchão é outro estilo, né? Outra coisa. É outro campeonato, não hein? Tem comparação. Então, mudou, né? Tanto que o Brapel, para eles, foi o jogo de guerra, né? Divisor de águas aí. É, então ganharam do São José, aí ganharam do Brapel, ganharam do Pelotas, que é o clássico. Então, eu estou em vários grupos aí de jornalistas e pessoal do interior, eles são muito fanáticos. Né? E existe também, Cláudia, a grande possibilidade, dependendo da combinação de resultados da noite de hoje, do Brasil se classificar entre Pelotas, perdendo para o Grêmio na noite de hoje, dependendo da combinação, ficar de fora. Uma mínima chance, mas existe exatamente. Uma combinação matemática. Matemática, aí, né? Perdendo... O saldo do Pelotas não é tão ruim, né? Então tem essa chance, mas pode ocorrer, sim. O que eu acho mais provável, a gente teria que analisar agora de novo a tabela, Juventude joga em casa com a Avenida. Acho que 3 pontos. Deverá somar os 3 pontos. É o que está mais difícil de alcançar, mas deve alcançar os 3. Aimoré e São Luís. O São Luís já classificado. De sangue então, doce. É o jogo que eu vou assistir hoje, né? Então vou daqui a pouco para lá. E falando com o pessoal de Aimoré, falei com a secretária, disseram que o pessoal do São Luís não pediu ingresso, que não vem ninguém para o jogo. Então acho que ele já vem de sangue doce, se preocupando já com as quartas de final, o primeiro jogo da semana que vem. Então, né? E, então, talvez são mais 3 pontos. Então, por isso, para o Novo Hamburgo não cair para 7º ou 8º, seria importante pelo menos 1 ponto. Pontuar no Beira-Rio hoje. Um ponto lá. O Inter não vai completamente reserva, é um mistão. Tá? Tem um misto quente aí. Tem um misto quente. Vai ter uns 2, 3 aí que estão mais jogando, pelo que a gente ficou sabendo aí agora dos últimos minutos. Então, porque eles estão meio... É que houve muita crítica, né? Muita quem está de fora mesmo na equipe colorada é o Nonato, que foi expulso no último Grenal, isso. E o Nico Lopes, que tem que cumprir a suspensão do jogo. Esses dois são 100% certos. O Lomba, me disseram que nem tá no, também não está lá na concentração, né? Isso também é outro que deve manter o goleiro. Deverá foi muito meio. O goleiro Daniel. Daniel fez uma baita defesa quando estava bem no início, né? do Grenal. Então acho que vai ser uma rodada bem eletrizante. Aqui, São Paulo, mesmo que só é uma vaga, mas é uma vaga para os 8 e uma para o rebaixamento com 4 disputando. No Paulista. O Paulista, a rodada também é hoje às 21h30 aí também. São os 8 jogos também no mesmo horário. Equipes tradicionais aí brigando ou pela classificação ou para fugir da ponta de baixo. Então é uma rodada aí de quarta-feira aí. Eletrizante, pra quem é mais de futebol. Quem tiver a Premier, aí eu sei que tem 14 jogos passando ao mesmo tempo no Premier, então aproveitem que... É prato cheio. É prato cheio. Mas muito boa noite ao Gilson Varque, né? O Gilson Varque, associado, historiador aí do Esporte Clube Novo Hamburgo, um grande colaborador, e assim como Cláudio, assim como eu e também como nosso diretor de esportes, o Valdir, esteve acompanhando no último final de semana o empate entre Novo Hamburgo e Juventude 1-1 no Estádio do Vale, um empate que classificou matematicamente o Novo Hamburgo com uma rodada de antecipação para as quartas de final, Gilson. Oi, boa noite. Primeiramente, agradeço aí novamente estar aqui no programa para comentar um pouco sobre o esporte, para me inteirar um pouco das atividades também, como estão os clubes de futebol aí. O NAIS aí já deu uma branqueada, né? Porque, na verdade... a gente acompanha, mas é a pessoa que está mais ligado diretamente aqui, eu acho que é ele mesmo, né? E no caso aí do Novo Hamburgo, né, o último jogo, como a gente comentou, foi um jogo meio xoxo, segundo tempo, então isso até me preocupa um pouco mais, preocupa menos até o jogo de hoje, claro que vai ter que empatar, mas a gente sabe que o Inter, a força que o Internacional tem, né, é complicado. Mas por que não ganhou o jogo também ninguém sabe, porque na verdade talvez os dois times estavam sangue frio no segundo tempo, de repente para manter o resultado onde estava. O Hamburgo com empate estava classificando e o Juventude com empate virtualmente não caía mais. Então esse jogo de hoje, de repente, até não fui porque eu digo, olha, tem um jogo mais quente que vai ser decisivo, vai ser no sábado, né? Começa sábado.
Sábado ou domingo. Decide sábado. Amanhã de manhã, a federação faz a tabela. É. Porque vão ser 2 e 2, então, por causa dos jogos da TV. Eu acho que hoje o Novo Hamburgo também não vai entrar com muita gana, né? Porque pode se machucar algum jogador, coisa e tal. Eu não sei se vai entrar com a equipe reserva, alguns jogadores também. O Novo Hamburgo, né, que vai poupar Gilson, o goleiro Gustavo, né? O goleiro Gustavo possivelmente não vai jogar. E também o meio-campo Juninho. É, e eu ouvi do Preto. E o Preto vai começar o jogo. Né? É, o Preto vai começar o jogo, isso aí. Não, beleza, é isso aí. E eu vou perguntar pro Cláudio. O Cláudio aí que já acompanhou 16 jogos aí do Campeonato Gaúcho. Vamos fazer hoje, é sempre muito legal fazer uma projeção. Eu gostaria que o Cláudio fizesse aí, primeiramente, uma análise dessa primeira fase do Campeonato Gaúcho, após 10 rodadas, já que tu acompanhaste todos os 12 times e 16 jogos, uma análise e também uma projeção, na tua opinião, quais serão os 4 confrontos da próxima fase das quartas de final do Campeonato Gaúcho. Até vou adiantar a minha opinião. Então, na minha opinião aqui, o pessoal pode me cobrar amanhã no Esporte na TV. Na minha opinião, o Novo Hamburgo, se buscar um ponto na noite de hoje no estádio Beira-Rio, diante do Internacional, e o São José ganhar do Caxias, que também é um resultado possível, e o São Luís não vencer o Aimoré em São Leopoldo, o Novo Hamburgo poderá pegar o Caxias na próxima fase do Campeonato Gaúcho, às quartas de final. Mas a tua opinião, Cláudio? É, dentro do que tu estás falando, das possibilidades, sim. O meu receio apenas é também o Aimoré não só ganhar de um gol, porque o saldo da diferença está 2 negativo entre Aimoré e Novo Hamburgo, e ganhando, se o Novo Hamburgo perder, no caso. O Aimoré ultrapassa o Novo Hamburgo. Ultrapassa, e a mesma coisa o Juventude, né? O Juventude, aliás, tem 11 pontos, poderia 14, o Hamburgo tem 15. É, então não, então ficaria em sétimo. E tem a questão do Pelotas, dupla. O Pelotas que também enfrenta o Grêmio na noite de hoje. O Grêmio como equipe reserva, o Novo Hamburgo aí com a combinação, a hipótese mais positiva, o Novo Hamburgo terminaria em quarto, na pior das hipóteses, em oitavo lugar. Isso, a pior é oitavo. Eu acho que não é oitavo, minha opinião, o Novo Hamburgo acho que não pega. E assim... Também sou gremista, e muito, mas o time titular está acima do nível dos outros. Né? Não tá, não, a gente não tem como dizer hoje. Né? Na Libertadores não jogou bem, realmente. Não jogou nenhum dos dois jogos, partidas. Chegaste a acompanhar o jogo do Grêmio e Libertar na, sim, na Arena? Sim. Teve domínio de bola, mas faltou o que acontece em todos os jogos do Gauchão, inclusive no Grenal, apesar de não ter tido tantas chances, mas tinha a chamada profundidade, né? O Grêmio chegava, fazia jogadas, mesmo que sendo com muito passe, mas chegava ao ataque. Contra o Libertar foi muito pouco. Eu acho que naquele dia eles pensaram, nós vamos chegar ao gol naturalmente. Eu acho que foi um pensamento que a gente discutiu bastante isso, que o Grêmio, ao natural, vamos fazer gol, porque vinha fazendo, né, no Gauchão. E daí chegou lá e não chegou. Enquanto que o Inter, na minha opinião, está com uma chave mais fácil, na Libertadores. O Aliança é um clube mais fraco, está mais fraco esse ano, Campeonato Peruano. O time da primeira rodada, que era o Palestino, que passou, por um ponto ele não caiu para a segunda divisão do Chile ano passado. Ele se classificou para Libertadores por causa da Copa do Chile. Como aqui tem a Copa do Brasil, ele ganhou a Copa do Chile. Então, nos confrontos deu certo, né, conseguiu empatar os jogos fora e ganhou em casa, chegou lá, mas é um time fraco, então ali está tranquilo. E agora o River rateando, então, bom, mas esse é Libertadores, vamos pegar o chão. Eu acho que o Grêmio está mais na linha de frente. Eu acho que no segundo nível é Inter, Caxias, São José. Eu acho que não o Novo Hamburgo de sábado, o Novo Hamburgo que ganhou do São José aqui. O Novo Hamburgo, que não sei se chegaste a acompanhar, fez uma partida brilhante. Acompanhei quase todos os jogos em casa aqui do Novo Hamburgo, no Estádio do Vale, com exceção Novo Hamburgo e São José. Novo Hamburgo e Caxias fez também um grande jogo. Esse eu fui, exatamente, um grande jogo, exatamente. Isso aí foi uma baita partida. Acho que esses 4 estão no segundo nível, tá? Que alterna ótimos momentos de jogo e alterna momentos que deixa a defesa toma gol de bola parada. Os 4 times têm esse defeito, tomam gol de bola parada. Muito gol de bola parada. Hein? Muito gol. Eu falei para isso já para os analistas de desempenho que eu acabo encontrando nos jogos. Eles, é a característica dos 4 times, gol de bola parada.
Então, o primeiro gol que nós tomamos aqui sábado contra o Juventude, uma bola parada, bola baixa no primeiro pau ainda, né? Não pode tomar gol assim. E isso não foi o primeiro, se a gente for olhar... Bom, contra o Aimoré também aconteceu isso. Exatamente. Contra o Aimoré eu estava lá também, então... Mas esse ali é o segundo escalão. Vai depender muito de hoje os resultados para a gente saber os confrontos, para definir quem vai para as quartas, para as semifinais, né? Porque, na verdade, são dois, faltam dois classificados e, claro, a definição, é dos, a definição oficial dos quatro confrontos. Isso, né? Isso. Porque, por exemplo, o São José, fora de casa, não joga, não é tudo aquilo. Tem jogado... Apesar que em casa não tem 500 torcedores. Mas em casa, com aquele gramado, que hoje é o sintético oficial, mas é um parece que está na Rua Javari. Vou dar um exemplo para os mais antigos, talvez não saibam. Juventus, é. Juventus, tá? Que era o campo tradicional, né, Gilson? Década de 70 e 80, Novo Hamburgo chegou a jogar lá. Conde Rodolfo Crespo, o estádio. Isso aí. Taça de Prata, o Novo Hamburgo jogou 82 ou 83, se eu não me engano. E o Juventus foi o campeão, se não estou enganado. Esse mesmo, perfeito. Então, então lá em casa eles ganham. E o Juventude é o contrário, por exemplo. Em casa não ganha. E tem somado pontos fora, hein? Soma pontos fora. Só que hoje vai ganhar porque o Avenida já desistiu, né? Já desistiu. Já pensa na Série D do brasileiro aí. Já, inclusive, mandou alguns embora, já está chamando alguns jogadores para vir. Né? Hoje, inclusive, o Fabiano Daitz está no jogo que tu falaste agora há pouco, já está estreando no Ipiranga contra o Igrejinha, né? Então, já. Eu acho que já estava antes da demissão dele, meio que esquematizado. Série C para ele já lá por lá, né? Então... E campanha de recuperação também na divisão de acesso. Exato. Porque o Ipiranga, que é uma equipe tradicional, está em sexto lugar, está buscando pontos para entrar naquele chamado G4 e depois lá na frente buscar uma das duas vagas. Aí. Exato, porque pelo ritmo que estava, estava para até cair para a terceirona. Estava na briga ali pela ponta de baixo. Aí. Assim como União Frederiquense. Né? Que começou a reagir agora. A mesma coisa. Eu tenho bastante amizade com os dirigentes lá, fizeram cursos comigo no Grêmio, dois deles... O treinador do União é o... Agora voltou o Daniel. O Daniel Franco retornou. Isso, retornou o Daniel Franco, que era na época do Gaúcho, quando ele estava na primeira divisão. Né? Eles, além de chamar o Daniel, pegaram 5 jogadores do interior de Santa Catarina para reforçar o grupo. E os jogos da divisão de acesso, quem não sabe pode acompanhar no MyCujo. É mycujo.com. Tá? Tem todos os jogos da divisão de acesso, de graça. Você pode entrar no site, pode assistir pelo os jogos lá. Pelo site da federação também, um jogo por rodada. Isso, um site da federação, um jogo por rodada. Não sei qual é o deles, acho que é o do Passo Fundo e Glória, né? Eu acho que é, o jogo das nove horas, se não me engano. Mas o que é interessante, para completar e passar adiante, que o Justo tem bastante coisa para falar, o Campeonato Gaúcho esse ano... Tem bastante jogadores mais jovens se destacando. Né? Tem sim os Cobras, tem sim eles, os grandões, vamos falar. Tem o Preto aqui, tem o goleiro do São José, tem o Jeromel, tem esses caras, o Fred, Novo Hamburgo. Mas tem uma gurizada que às vezes não tinha tanta chance. Pedindo espaço, por exemplo, o PP no Grêmio, né? PP no Grêmio. O Sarrafiori no Internacional. É. No São José tem um 9 de 19 anos, e não jogou aqui. Isso, 1,92m. 1,92m. Não tem centroavante assim mais como ele. Só tem que saber usar. O São José não tem ainda uma técnica para saber usar, mas é um talento que dá para ver que. Está se revelando, hein? Dá para se revelar. Então tem. Eu acho que está sendo uma boa oportunidade para poder surgir esses jogadores, né? Então... Mas o Sport na TV vai para um breve intervalo. Depois vamos continuar falando aí com o Cláudio Nais e também com o Gilson Varkan. Tudo sobre essa rodada decisiva, essa última rodada da fase de classificação do Gauchão. O Sport na TV volta já. Intershop na Galeria Hamburguesa, no calçadão Oswaldo Cruz, no centro de Novo Hamburgo. Fone 35936330. A loja oficial do torcedor colorado no Vale dos Sinos.
falando um pouco dos 30 anos da Forrotec, uma empresa que se estabeleceu no mercado, setor calçadista de componentes em Novo Hamburgo, e vem nesse tempo todo desenvolvendo produtos de alta performance, de qualidade para o setor calçadista, moveleiro e artefatos. Claro que isso tudo devemos às parcerias, à fidelidade, ao nosso trabalho, não só dos nossos clientes, como os nossos companheiros, nossos parceiros, nossos funcionários, que hoje estão com a Forrotec. Então, vai aqui o meu agradecimento dos 30 anos. É uma luta constante e que seguimos nesse caminho, nesse projeto que a gente levantou nesses anos todos aí. Na Tubarão Centro de Natação e Hidroginástica, você encontra a maior e melhor piscina aquecida da região. São 25 metros de comprimento por 15 metros de largura. Contamos com uma equipe de professores qualificados para aulas de natação, hidroginástica para iniciação ou condicionamento físico. Localizado na Rua Emancipação, 115, bairro Primavera. Também nos telefones 3107-5663 e o 3107-3692. Grêmio Mania, na Galeria Hamburguesa, no Calçadão Oswaldo Cruz, no centro de Novo Hamburgo. Fone 3594-6317. Grêmio Mania, a loja oficial do torcedor tricolor. Estamos de volta com o Esporte na TV desta quarta-feira. Agora vamos conversar um pouquinho sobre o Gilson. E primeiramente, Gilson, amanhã acontece aqui na cidade de Novo Hamburgo um importante evento homenageando dois ex-atletas do Esporte Clube Novo Hamburgo, o zagueiro Neuri Lene e o ex-goleiro Júlio, que jogaram no Anilado nos anos 80. Qual é que é a promoção, Gilson? Olha, é o seguinte, amanhã, então, por iniciativa do Gringo, né, que é o roupeiro do Esporte Clube Novo Hamburgo, a gente está voltando com as confrarias aí, e aí amanhã a gente vai fazer um galeto, esse galeto, inclusive o lucro que a gente tiver com esse galeto, a gente vai usar nas melhorias do memorial lá, nosso memorial anilado, que está precisando de uma iluminação melhor, né, e estão ocorrendo visitas aí semanais de escolas no memorial, o projeto Noia na Escola, nas quais eles visitam o memorial e também falam com os jogadores, brincam um pouquinho no campo lá. Isso é um projeto muito legal. Mas sobre essa promoção do galeto, ela é amanhã de noite, na associação dos simpatizantes ali do bairro Liberdade, é bem pertinho do estádio e pertinho do Mercado Rebelato. Vai ser um galeto, vai sair R$20, galeto com salada, coisa e tal, vai ter bebida, tudo lá, bebida vai ser a parte, né? Na Rua São Leopoldo? São Leopoldo, 595, né? Fica bem próximo ali a entrada do estádio do Novo Hamburgo, só que é a rua paralela àquela rua do Novo Hamburgo, né? Um pouquinho pra cá. Paralela à Rua Santa Teresa aí. Isso, exatamente. É, então ali tem uma associação, né? Inclusive a gente foi, eu fui ali olhar porque eu tava até um pouco preocupado, mas tem tudo ali, tem churrasco. Freezer, a gente vai levar até uns isopores para deixar a cerveja prontinha ali, gelada, mas tem freezer, tem qual tudo. Qual é o horário mesmo, Gilson? O horário vai ser 19h30, né? Então eu gostaria de contar com o apoio aqui dos torcedores do Novo Hamburgo, simpatizantes, né? Para que entre em contato conosco, né? Eu até vou passar o meu telefone, é o 996230026, ou com o Gringo, né? Lá do Novo Hamburgo, que é o roupeiro, que na verdade foi iniciativa dele reiniciar essas confrarias. Já tem uma lista grande aí de eventos que ele quer fazer pelo menos uma vez por mês. E eu vou ajudar ele, e o Douglas Kiefer também vai ajudar, nós três, na verdade, que vamos... Nós fizemos um primeiro aí, até foi lá no Pilsnigel, né? Antes de fazer aquela do Jefferson, né? Que aquela deu mais de 500 cartões, o que agradecer a comunidade que ajudou aí também a nós. Mas a partir de um certo momento a gente pensou que a gente teria que fazer esses encontros para...
gerar algum lucro para a gente fazer alguma coisa no estádio. O que que eles faziam? A gente ia num local lá, ah, vamos comer uma pizza, pizzaria, que coisa e tal, sai mais caro, né? E nunca sobra, na verdade, cada um paga o seu ali. Então a ideia agora é fazer essas promoções para arrecadar algum lucro, algum dinheiro para a gente fazer alguma coisa lá no estádio. A gente tem muita coisa para fazer lá, às vezes coisas pequenas, né? E por iniciativa dos torcedores, na verdade, né? E Gilson, no próximo dia 19 de abril, ou seja, no mês que vem, teremos a caminhada do Esporte Clube Novo Hamburgo. Isso, essa caminhada, inclusive, foi acertado com o Marcos Bock lá, eu estive lá, a gente acertou no dia, vai ser 19 de abril, às 7h30 da manhã, saindo do Estádio do Vale, vai ser só a ida a pé. É no domingo, se não estou enganado, hein? Não, isso é uma sexta-feira santa. Sexta-feira santa. Na verdade, a ideia é nós fazermos todo ano, nesse dia, a nossa caminhadinha, né? Pelo menos uma vez por ano. Ano passado a gente fez uma, eu não me lembro que mês foi, mas na verdade um pessoal foi para o Santuário das Mães e o outro foi para o outro lado. Então esse ano, vai, a princípio, é só para o Padre Royce uma turma. E, então, às 7h30 vai ter também carro de apoio ali, né? Acho que é ambulância, né? Que segundo o Markson falou, se houver algum problema, já vai se sentir mal, mas vai ser só a caminhada até o Padre Royce, daí. E na volta cada um se vira por si, ou vem de carro, ou vem de trem. Normalmente a gente vinha de trem, né? É somente a ida, né? Então gostaria de contar também com a presença da comunidade, torcedores de Novo Hamburgo, e não precisa ser torcedor, pode ser qualquer um, né? É um dia especial a gente fazer uma homenagem. É um dia especial, né? Que na verdade vai ter muita gente, vai ter bastante gente que vai lá pro Padre Royce esse dia, o pessoal já começa de 4, 5 da manhã. Não, 11h30 já veio. Eu na minha época de guri fazia, pegar Marcela e coisa e tal, e aí para Portão, o Padre Royce eu fui uma vez. É, agora, aí já tinha agora uns 40 e poucos anos de idade. É, mas a ideia é fazer todo ano, então, nessa data aí, muito nossa bem. Caminhadinha. Que coisa boa. Mas, Cláudio Michonais, nós conversávamos no intervalo aí sobre goleiro. Sim. O goleiro Breno aí, que teve uma boa atuação no último Grenal, estreando aí na equipe de cima do Renato. Uhum. O Breno que passou pelas mãos do Marcelo Roden, que hoje é o preparador de goleiros do Sub-23 do Grêmio. O Sub-23 do Grêmio que segue jogando e ganhando na Europa, Cláudio. Está jogando a... fez uma turnê, né? Inclusive... um pacote de amistosos, né? São 5 jogos. Já jogou 3, um na uma cidade portuguesa, agora que eu não lembro. Mas jogou contra o Betis ontem e contra o Sevilha hoje. E ganhou os 3 jogos até agora. Ganhou das duas equipes de Sevilha, do Betis e do Sevilha. Ontem foi 3-2 e hoje 1-0. Né? Então, tá bem. Tem colhido os bons resultados. Bons resultados, né? tá demonstrando. E esse time, vou dar mais um destaque. Esse, você pense, hoje está jogando o time alternativo do Grêmio. Né? Jogou contra o time principal do Betis. Não, jogou contra o time dele, o time reserva deles. Do reserva do Betis. Jogou contra o time reserva deles. Mas no centro de treinamento do Betis foi o jogo. Passou na Grêmio TV. Tá? O Grêmio está jogando hoje o estadual com os reservas. E muitos deles são do time da transição. O time que está lá são alguns da transição e a grande maioria, sub-20, sub-19, metade deles jogaram a Copinha. Léo Chu, Jonathan, da Silva. Jogaram a Copa São Paulo. Que foram bem na Copa lá e estão indo bem lá agora de novo na competição. Então, eu acho que o trabalho... está se mostrando como, para outros exemplos... A questão da base forte e time forte. Exatamente. Então, é o caminho para o futuro para todo mundo, né? Todo o clube. Todo o clube. E desse ponto eu quero parabenizar o Novo Hamburgo até aqui, pelo coordenador Eduardo, eu cito aqui o Eduardo. O Eduardo Bic, hoje. Isso, que vem alcançando resultados expressivos, tanto em competições estaduais, ficando entre os 4 na... 20, 17, só na 15 que não ficou ano passado, mas nas demais, em Costa e etc., sempre finalizando coisas que a gente iniciou em Costa Serra 20 e poucos anos atrás, o União ganhava quase que naturalmente, e hoje é aniversário do Silvio Larsen também, Silvio Larsen que está... Já passou pelo Novo Hamburgo. Isso, que tá, passou pelo Novo Hamburgo, na época era coordenador, o União ganhava ao natural nas categorias de base,
Até a época do filho do Gilson também ganhava do Novo Hamburgo. Agora não se ganha mais do Novo Hamburgo. Então, a estrutura de base do clube daqui hoje já é uma das quatro melhores do estado, na minha opinião. Gilson, agradecendo a tua participação aqui no Esporte na TV. Em 30 segundos aí os teus destaques finais, e também eu gostaria que tu falasse aí para o telespectador aí que está acompanhando aqui pela Vale TV a importância aí de apoiar o clube da cidade, no caso o clube da nossa cidade, o Esporte Clube Novo Hamburgo, se associando e indo aos jogos. É, eu acho assim, é um sentimento que eu tenho, que eu fico às vezes até um pouco reprimido, porque eu vejo que no estádio comparece pouco as pessoas, mas eu já consegui alguns, até filhos de amigos meus que acabaram se associando por ser amigo e coisa e tal, e as crianças, é muito importante resgatar essas crianças. A gente está com um projeto nós na escola aí, que as escolas estão visitando semanalmente lá o clube, e isso é claro, com certeza, futuramente pode trazer os pais, né? E outra coisa que eu ia pedir, né, se a prefeitura pudesse apoiar um pouco mais, cedesse ônibus para as escolas poderem visitar o clube. Inclusive, a ideia até do Marcos era de trazer uma turma para comparecer nos jogos, né? Mas aí tem aquela dificuldade, às vezes não, o professor não quer ir ou não pode ir, porque está fora do horário de trabalho dele, e a prefeitura também não tem possibilidade de disponibilizar ônibus, né? Como a gente vê aí nos jogos da dupla Grenal, a torcida, os meninos entrando no estádio, isso eu até sugeri para o Marcos, mas aí ele me passou essas dificuldades que a gente tem com as escolas, com a comunidade e tudo, né? Então, pedi o apoio aí dos professores das escolas aqui de Novo Hamburgo, que desse um pouquinho mais de apoio ao nosso clube da cidade, né? Que ostenta o nome da cidade. Ostenta o nome da cidade, né? E para trazer mais torcedores também para o estádio, né? Isso é importante. Porque o Novo Hamburgo esse ano, inclusive, está bem melhor que no ano passado. Claro que tem algumas pendências, algumas carências, a gente sabe, a gente vê, a gente vai olhar os jogos, né? Mas estava fazendo um esforço muito grande, conseguiu se classificar uma rodada antes. O ano passado eu fui lá, olha, um sofrimento, fui lá no campo da Avenida olhar aquele jogo, meu Deus. Além disso, eu também tenho o dia 1º de abril, semana de Novo Hamburgo é 5 de abril, né, o dia da emancipação. Então no dia 1º eu tenho na Fábrica do Saber ali, que fica do lado do Nilo Peçanha, uma exposição que eu já tinha um expositor pronto, vou fazer mais dois expositores, contando um pouquinho da história que eu escrevi meu livro, e também a história da cidade, dos imigrantes, os esportes que eles implementaram aqui no Rio Grande do Sul. Então essa exposição vai estar ali na Fábrica de Saber. E também vai, no dia 1º de maio, aniversário do Novo Hamburgo, vão ter jogos lá no estádio, né? E já está previsto isso aí. Esses jogos aí vão trazer, queremos trazer todos os torcedores para lá. Gilson, isso, gente. Gilson, meu muito obrigado. Aí em 30 segundos aí, ó, as palavras finais do Cláudio, porque o nosso tempo aí, o nosso produtor já está fazendo paz e amor aí. Ok. Eu gostaria de agradecer o convite. Para mim, falar de esporte, principalmente de futebol, é uma paixão, é de muito, muito gosto, muita alegria. Então, aqui, Vale TV tem esse espaço, acho que tem que ser valorizado. Aqui nós temos, na minha opinião, Gilson é um torcedor. Esse ano é o Marcos, que está concorrendo ao torcedor do RBS. Acho que no ano que vem tem que fazer campanha para o Gilson. Fez muito mais que eu. Pela história, né? História de como presidente, tudo, está nos jogos, mas hoje... Anos, né? E hoje tu é que busca as coisas, tu que organiza, traz, eu acompanho a tua trajetória. Então acho que isso é tão bonito e acho que temos que valorizar cada vez mais o esporte. Aproveitem isso. Obrigado ao Cláudio, obrigado ao Gilson. O Esporte na TV de hoje vai ficando por aqui, retomando ao vivo nesta quinta-feira com toda a repercussão da última rodada da primeira fase do Gauchão e também a projeção de todos os jogos das quartas de final. A você de casa, mais uma vez, o nosso muito obrigado e fica o convite, permaneça com a nossa programação.